sexual durante todo o processo. Não, durante só não aparece. Só no final que aparece. Só quando ele estiver muito caio é que a gente vai perceber. Não, e no final, né? Quando ele começa a olhar aquela carinha. Ah, tá. Agora, quem gosta, até meu gosto. Mas ele é amigo de verdade. É, mas antes de... Mas que a relação de amor que existia assim, buscar, ele era amigo. Uhum. E isso prevaleceu. É, eu acho que é a amizade. Aquela cena, quando ele faz xixi, que ele corre. É, sim, pra lembrar. Olha, eu tô te chamando lá. Isso é uma atitude, né? Uma atitude ali. É, aí poderia ser relacionado assim, que muitas vezes a pessoa confunde uma grande amizade com uma paixão. Na questão homossexual, e que depois de descobrir que não era nada daquilo. Isso pode ser, através desse filme, viabilizado esse lado, né? Essa discussão. Então, era essa. É. Ele está num processo de descoberta. É, aí conhecimento. Que pode ser confirmado ou não. E também deixa dando vamos ver uma terceira opção.